Pessoal, esse aqui, ó, é o botão do comando do vidro do Volvo. Esse aqui é acima de 2015. Esse botão aqui ele é bem completinho. Ele vem com trava e destrava das portas para erguer e baixar os vidros. Aqui são a parte de baixo do retrovisor e a parte superior do retrovisor. Os comandos todo na mão aqui, ó. Aqui é o desembaçador dele. O plug, ele é padrão original, então você não precisa fazer nenhuma adaptação no chicote de vocês. Então, galera, botãozinho completo do Volvo FH acima do 2015, preço e qualidade, vem com a gente.